Boa noite, turma de TGPI! Como vocês sabem, eu sou o professor Cristiano. Professor de projetos de TI e hoje vamos falar sobre gerenciamento de requisições. Primeiro, vocês sabem para que serve o gerenciamento de aquisições de um projeto? A aquisição foi uma espécie de tribunal religioso criado na Idade Média para condenar todos aqueles que eram contra os dogmas pregados pela Igreja Católica. Não, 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 isso foi a Santa Inquisição, estou falando de aquisição. O gerenciamento de aquisições são os procedimentos necessários para adquirir produtos ou serviços de terceiros e assim alcançar resultados na realização das atividades de um projeto. Incluindo também, vejamos, deixe-me ver. Vamos lá, você, dê um exemplo. Ah, não sei, Costela. E o que isso tem a ver? Ah, meu querido professor, obviamente já estou, pensando no próximo costelaço do TGTI, né? Ah, professor, tadinho do boizinho, assim eu não vou mais querer ir. Ok, ok, vamos voltar à aula. Chiquinha, quais as atividades Sim. de um eu. projeto? Quais são? Vamos lá. Vamos, Chiquinha, me diga, vamos agora, diga, Chiquinha, diga. Logo, eu, professor. Você, Nhonho. Processos de gerenciamento de contratos, controle de mudanças, administração de contratos, obrigações contratuais. Está errado. Ele está certo. Logo aqui são necessários vários processos, como, vamos lá, você novamente, me diga. Os processos são: Planejar compras e contratações, Selecionar e solicitar respostas de fornecedores. Eu li no guia PM Pelos meus estudos, segundo Ricardo Vargas, um dos processos é fazer a administração e encerramento de contratos. Ufa, obrigado senhor. Isso mesmo, vocês são maravilhosos. Magnífico, esplêndido. Fale Chaves. Obrigado querido professor. Estou tão contente que vou preparar uma costela e ver se a carne está macia batendo nela assim. Bom, bom, vamos continuar. No planejamento nós descrevemos como os demais processos vão acontecer. Como? Determinar o que fazer. Determinar o que fazer. Isso, isso, isso. Prossiga. Está bem. Já chega por hoje. Vamos lá, todos vão ter que responder. Já estamos no final do semestre e sinceramente não quero reprovar ninguém. Ponto entenderam? A meta é satisfatório. Padrão Senac de ser. Não. Já pensou se o mais um escuta isso? Continuando, quem pode descrever mais processos? Vamos lá, valendo um ponto na média. Um ponto, vamos lá então. Quem definir como adquirir e criar a lista das aquisições. Isso mesmo. O que mais? Segundo o guia PMBOK, acredito que seja: descrever o produto. Isso mesmo, Goldinis. Mas, porém, todavia, entretanto, se for um serviço. Então, descrever o serviço. Muito bem, mas e se for os dois? Fácil, descrever o produto e o serviço. Isso mesmo, vamos lá, gente. mas o que? Vamos lá, continuem. Decidir critérios de como será avaliado. Como diria nosso queridíssimo grande amigo Ricardo Vargas. Isso mesmo, agora como você citou o Ricardo Vargas, diga a todos os que faltam. Está bem, deixe-me ver criar nota de contrato. Isso mesmo, muito bem, vamos lá, continue. A. Ah, preparar pedidos. Perfeito, você está indo muito bem. Continue, Pops. A. Ah, solicitar propostas, acredito que isso também seja. Estou certa. Hein, professor? Sim, como se dá isso? Certo, continuando. Identificando os fornecedores. E revisando as partes interessadas e anunciando os pedidos. Será que esqueci alguma coisa? Sim. Somente falta mais um. Ah, querido professor, eu não lembro. Determinar como os processos serão implementados, acompanhados e finalizados e quais são os responsáveis. Então todos entenderam? Chaves, resumindo tudo isso, avaliar e identificar o que precisa ser comprado ou adquirido e o que a equipe fará. Leve em consideração o que, como, quanto e quando se deve adquirir. Não se esqueça. E é aqui também onde se prepara os documentos que dão suporte de solicitação e seleção de fornecedores. Condução, aqui se obtém as respostas de fornecedores, as classifica, seleciona a melhor proposta, negocia. E onde se resolve redigindo e assinando um contrato? Foi aqui que erramos na contratação da Imaginaion. E por que isso aconteceu? Porque o carioca nos passou a perna. Então. Por isso mesmo que precisamos estar sempre atentos, prestar muita atenção nos detalhes. Viu, a culpa é da comissão de formatura. Então. É como eu sempre digo, gente. É preciso estar atento aos contratos. Não vamos mais fazer a formatura. Nem fala uma besteira dessa. Vai sair muito caro. Não vai. Vai sim. Não vai. Não vai. Não vai. vai sim. Sente-se. Vamos falar sobre o controle. Do que se trata o controle? Os itens do controle fazem parte da fase de execução. Isso mesmo. Muitíssimo bem. Controlar ou administrar as aquisições, tem como objetivo, controlar os contratos. E quem é o responsável? Logo o gerente de projeto gerencia as relações. Quem que você disse? O gerente de projetos, monitora os desempenhos e faz mudanças nos contratos caso for necessário. Essas são algumas das funções de um gerente de projetos. É preciso sempre estar de olho em tudo. É só isso que o gerente de projetos precisa saber, então. Ah, isso aí é muito fácil, até Tiger faz. Não, não, para poder alcançar os objetivos do projeto, o gerente de projeto deve conhecer e estar alinhado às boas práticas da gestão de aquisições. Mais alguma pergunta? E em relação ao contrato? Então, de quem é a responsabilidade? O gerente de projeto deve ter um bom conhecimento acerca das cláusulas do instrumento contratual, para poder assim melhor conduzir a relação cliente-fornecedor. Eu falei para ler bem o contrato de Imaginei 1. De novo, esse assunto não. Vai ter a formatura e ponto final. Todos vão acatar. Vamos falar agora sobre encerramento. Aqui se finaliza cada aquisição feita dentro do projeto. Todas as exigências são encerradas e são atualizados arquivos e informações. Onde se faz relatório de encerramento, verifica conformidade e procedimentos, pagamento final, arquivos de contrato e documenta as lições aprendidas. O encerramento faz parte da fase de finalização. Continue então. A diferença entre a resolução e a rescisão é que, no primeiro caso, há o descumprimento de cláusulas e condições. Muito bem, prossiga. E foi o que aconteceu entre nós e a Imaginaion. Eles não cumpriram com o que havíamos previamente combinado através de contrato. Sendo assim, reincidimos o contrato ou seja, na rescisão, há a ruptura do interesse por uma das partes, por descumprimento das obrigações da outra. Em ambos os casos, este tipo de encerramento é geralmente efetivado de forma unilateral. Esplêndido. Bravo. Maravilhoso. Perfeito. De verdade, mesmo. Sim. E complementando. Lembrando que a parte prejudicada pode exigir da outra o pagamento de indenização por danos morais ou materiais. Eu falei que era para nós colocarmos um processo naquele carioca. Não disse não, porco cane. Olha, olha o respeito vocês dois, senão eu vou os colocar para fora da sala. Já libera todos nós professor. Não dá, ainda é cedo. Não, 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 já são dez e vinte no meu relógio professor. Libera a gente vamos, por favor. Eu não caio mais nessa. Vocês acham que eu sou o bilésimo para cair neste truque velho? O horário do Senac é até as dez e quarenta e ainda nem são 10 horas. Vocês precisam cumprir o horário. Se não mais ou não anda mais de bicicleta comigo. Bom gente, vocês viram que pelo menos eu tentei. Valeu a tentativa. Mas bem que podia liberar a gente. Já estou cansado de ficar aqui sentado. Essa cadeira aí é muito dura. Silêncio. Sente-se. Só vou liberar vocês depois que ter certeza que todos aprenderam o conteúdo da matéria. E não adianta insistir. Essa é a minha palavra final. E então, o que vocês aprenderam da matéria? O que o senhor quer saber? Que o Inonho é extremamente apaixonado pelo Ricardo Vargas. Me poupe. Isso todo mundo já sabe. Olha ela, hein? Olha ela, hein? Olha ela. Se acalmem todos, se acalmem. Chaves resuma a aula de hoje. Vamos lá, tudo que você entendeu, do conteúdo de aquisições. Por que logo eu? Porque eu sei que você leu o guia PMBOK inteiro. Na verdade eu não li. Mas eu pedi para ler. É que os outros professores estão dando muito trabalho. E eu estou com muito serviço acumulado na empresa. E tem também o meu casamento que estou preparando. E aquela atividade complementar que não consigo mais terminar. Sem falar que o meu carro quebrou. Fora que o casamento está me dando um baita prejuízo. Já estou sem dinheiro. Fora mais um monte de coisa. E ainda tem esse vídeo que eu tenho que estar fazendo uma hora dessas. Tá bom, tá bom. O gerenciamento das aquisições do projeto é uma das áreas de conhecimento mais importantes dentro das organizações, principalmente devido ao aumento constante da terceirização de serviços. Segundo o guia PMBOK, o gerenciamento das aquisições do projeto inclui os processos necessários para comprar ou adquirir produtos, serviços ou resultados externos à equipe do projeto. Estão liberados.